Afirma que incomoda, afirma que perturba. Afirma que incomoda, afirma que perturba. Qual é o nome da firma? Qual é o nome da firma? A firma é a Chatuba. A firma é a Chatuba. A firma é a Chatuba. Qual é o nome da firma? A firma é a Chatuba. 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 Pode vir, bala come. Pode vir, bala come. A firma do FB é mais de 400 homens. Pode vir, bala come. Pode vir, bala come. Na firma do MK é mais de 400 homens. Armamento sempre novo, quanto só os lançamentos. E o carro que nós anda é sempre o carro do momento. Só peção de ouro branco que o FB lançou. Ouro amarelo é brabo, mas pra nós já enjoou. Qualquer baile hoje em dia tem camarote, por favor tu não confunda. Mas igual Davi achou, só na quadra da Chatuba. E aí morador, se liga, tome com este barulho que eu quero ver, que eu quero ver. Vai, tome com este barulho que eu quero ver, que eu quero ver. A Chatuba estremece com a rajada do FB. A Chatuba estremece com a rajada do FB. Vai, tome com este barulho que eu quero ver, que eu quero ver. Vai, tome com este barulho que eu quero ver, que eu quero ver. É só capa de revista, só artista de TV. É só capa de revista, só artista de TV. Sabe o quê? No pau de bosta ele fica parado. Quando ele volta lotado. É o Maracanã do funk, todo mundo tá ligado. Fica no bairro da Penha, área da Vila Cruzeiro. Fala aí o outro baile, que os caras jogam dinheiro. Quanto mais fala de nós, mais papai do céu ajuda. Quer saber quem é o poder? Vem, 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 vem. Vem pro baile da Chatuba. Afirma que incomoda, afirma que perturba. Afirma que incomoda, afirma que perturba. Qual é o nome da firma? Afirma, afirma. Qual é o nome da firma? Afirma é a Chatuba. Afirma é a Chatuba. Afirma é a Chatuba. Alemão, não tenta não. Se chegar que nós derruba.